Nenhuma. Ah, ideia! Só generoso! Confusão! Não parece! É cá a confusão! Não há confusão nenhuma! Isto aqui é uma zona tão calminha! Repórter da CM! Fiquei sem dinheiro. Mas precisas de um multidão para quê? Para jogar. Para resgatar dinheiro. Para ir pagar as contas quais? A raspadinha de Santa Casa. Tenho dois tazos de bateria. Não carregaste? Não, tenho a outra suplente lá em casa. Então lá está bem. Thank you.
2 hours later. Oi, meus amores, como vocês estão? Já cheguei a casa. Estava aqui a organizar a minha carteira. Estava aqui de grego. Já fiz o meu chazinho, estou bem cansadinha. Hoje o dia foi espetacular, tive o sol e já se nota assim a cara meio a ficar morena, né? Tenho andado nestes dias ao sol. Mas estive a falar agora com a minha mãe, porque ela está lá com os... Ela esta semana está de férias. Então anda lá a organizar as coisas dela, lá dos papéis dela. Então como ela não tem internet, está lá no norte. Para quem acompanha agora o canal, a minha mãe mora a 300 km de mim. E então é isso, eu tento sempre ajudar, porque ela lá não tem internet, nem quer. Ela não quer internet porque já sabe que aquilo é um vício, né? E então, para já que ela está a trabalhar, ela não quer ter internet. Tem um telefone daqueles antigos. Estou farta, mãe, me vídeo, tenho ali um telemóvel parado. Ela não quer, só para verem como ela é teimosa. E é isso. Aqui tenho tudo organizadinho, graças a Deus. Ah, vou começar a fazer a canja, se calhar. São agora 6h10, ele sai às 7. Yeah, por exemplo. E assim, quando ele chegar, gente, fiquei sem bateria. Vou agora pôr à carga. Eu estava a dizer mesmo, tenho andado a ajudar a minha mãe a resolver. Ela ainda vai manter-se por mais 2 anos e depois vai pedir a reforma dela, que ela vai atingir a idade limite. Mas é isso, olha, agora estou assim de manga curta, mas já está a dar aquele frio que é normal, né? Já está a pescar. Mas olhem, eu antes de sair hoje de casa, já tenho ali o PC preparado, que agora vou editar o vídeo. Olha a dona Cuscovilheira. Ainda varri a casa, apanhei aquela roupa que estava ali, dobrei a roupa, separei a roupa, portanto, mulher faz isso tudo, não é? Eu sou incapaz de sair de casa com tudo por fazer. Chamem o que quiserem, mas para mim, casa tem que estar... Está aqui um cheiro. Assim, eu louvei na minha mesa para estar a cheirar. É perigoso comer assim. Vou acelerar a câmera. Já tenho aqui a canja toda lavada. Vou agora... Estou com medo de fazer esta carne, não sei porquê. Nem comprei em fim de validade. Não sei porquê. Será que eu deixei tempo a mais ali? Não sei. Bem, já vou lá a cozer. Aquela cozidinha nem se nota, né? Desde que não esteja a saber mal, né? Com um bocado de medo. Sinceramente. Está lá. Gente, houve cada notícia. E vou encerrar este vlog. Amanhã também vou estar de folga e eu vou gravar mais para vós. Hoje tentei andar a queimar-me, não sei, não está assim grande diferença, mas eu estava muito magra, muito, muito branca, portanto também não noto aquela diferença, mas andei assim por Lisboa, sempre por só assim o casaquinho quando era aquelas avenidas muito ventosas, mas nem fui lá abaixo ao caixa de trem, não me apetecia, apetecia-me só estar ali no parquinho. E é isso, fui almoçar um rosto de pato que eu nem vos conto, mas não dava para gravar, que eu tinha lá 2 vigilantes, mesmo na zona do continente. E não deu mesmo para gravar, nem quis arriscar, né? Estava cheio, era 12h30 quando eu almocei. Cheio. Bem, não se esqueçam de avaliar com aquela joinha que vocês acharam que amam, escrevam um comentário do que acharam do vídeo, se gostaram, se não gostaram, me acompanhem nas redes sociais, principalmente no Instagram. Depois para todo mundo, tchau!